Boa tarde, meus amores, aparecendo aqui agora, né? E tá o maior sol quente aqui, gente. Tempo, olha, tá limpo agora, tem só algumas nuvenzinhas assim, mas é coisa pouca, ó. Deixa eu ver, sempre apoio pra posicionar o celular. Hoje de manhã, gente, hora que a gente acordou, né? Antes das 4h25 do celular despertar, tava uma chuva, uma chuva. Aí meu marido foi pro serviço, era 5 horas. 5h20, gente, caiu um toró mais forte, com uma ventania e relâmpago. Raio. Aí eu gravei dali pra vocês verem. No finalzinho do vídeo agora eu vou deixar aqui pra vocês verem. Gente, dava medo de ver. Como tá aí na cidade de vocês? Choveu essa noite também aí ou não, gente? Porque aqui parecia que o mundo ia acabar em água. E é isso, meus amores. Grande beijo pra vocês. Até o próximo. Tchau.